Fala aí, galera do YouTube, que eu quero trazer mais vídeo pra você, né, mano? Eu trago aqui os 10 melhores, não, os 3 melhores jogos de motocross. Então bora nessa. Mano, primeiro da lista. Esse jogo aqui, ó, bem legal, o primeiro da lista. Bem legal. Ó, vocês vão... Vai cair, ó. Ó o gal de motocross. Então, mano, bora pro próximo da lista. Próximo da lista, esse aqui. É um jogo legal, ó. Bem simples e bem legal. Você, ó. Faz aquele cortinho final. Ó, ele pula muito. É um jogo de legal. Você pode escolher várias motos. Ó, mano. Bem legal. Ó, raspando para no chão. Bora nessa, ó. Vamos no chão. Ó. Ó, eu tô cortando aqui de giro e o motor tá esquentando. Bora nessa, ó. Raspando tudo. Então, mano, bora pro próximo da lista. Terceiro da lista, esse jogo. Bem legal também, mano. Você acelera a moto, você bola muito. Bem legal. Eu vou colocar o nome dele aqui no lado do vídeo aqui, mano. Ó, vai ter a cabeça aqui, mano. Vou fazer uma jogatina aqui para o vídeo não ficar tanto curto. Ele é bem legal, mano. Eu gosto muito dele. Eu já joguei muito, velho. Eu já liberei ele 3 vezes. Ah, eu quero que sem querer. Ó. Agora você acelera a bicha. Já foi logo primeiro. Mano, eu sei que o vídeo ficou um pouco curto, mano. Então, esse foi o vídeo, mano. Os 3 melhores jogos de motocross. De moto, dizer. Então, mano, deixa o like, mano, pra fortalecer.